vocês possuem, vamos iniciar de joelhos. Vamos orar, apresentar o nosso Deus, nossa vida. Do Filho e do Espírito Santo. Amém.
coisas. Mais uma vez, queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Nós cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor. Amém?
Hoje nós estamos iniciando uma campanha. O nosso propósito são 7 quarta-feiras com o tema Prontos para o que depende de Deus. O tema é Pronto para o que depende de Deus. Não, você talvez não entendeu aí. É pronto para o de repente de Deus. De repente Deus cura. De repente Deus faz milagre. De repente Jesus volta. De repente a igreja está no céu. É de repente que a coisa vai acontecer. De repente o Espírito Santo se move no meio da igreja. E a igreja sente a presença do Senhor Jesus. É de repente nessa noite. Aleluia. Abençoa a igreja, ó Pai. Ó Deus, nós sabemos que o Senhor
felizes, meus irmãos. Nós estamos felizes porque o Espírito Santo de Deus já se faz presente neste lugar. E nós estamos felizes porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo, nós temos a certeza de que Ele vai nesse lugar. Ele foi um convidado de honra nesta noite. E eu tenho certeza que Ele já chegou aqui. Você já sentiu a presença dele? Glória a Deus. Deixe ele aí juntinho de você. Deixe ele aí do seu ladinho. E de repente a coisa acontece. Glória a nosso Deus. Nós estamos felizes. Nós convidamos aqui os nossos irmãos. Eu fiz questão de convidar. Está aqui conosco o presbítero Fernando. Mandei uma mensagem para ele. Falou: presbítero, o senhor me ajuda hoje. Nós estamos fazendo uma campanha abençoada. Aí ele disse: meu nome é pronto. Eu disse: pois pronto, porque a campanha também é pronto. Glória a Deus. Deus abençoe a sua vida. Que você seja canal de Deus aqui nessa noite para ministrar a palavra do Senhor, conforme Deus colocar no seu coração. Amém? A igreja quer deixar a tua vontade, se é verdade, diga amém. Amém. Glória a Deus. Esse amém aí, eu corri aqui mais três vezes, viu? Fique à vontade para correr. Glória a Deus. Mas não é aquela porta não sai nada, só tem que. Glória a Deus. Também conosco o pastor Cias. Glória a Deus. O pastor Cias é lá do Rio de Janeiro, não é isso, pastor? Glória a Deus. Eu fiz um contato com o nosso amigo, o pastor André, e ele disse assim: rapaz, eu tenho um homem de Deus, ele ficou ali me cair. Eu disse: rapaz, mas é de Deus. Glória a Deus. E nós fizemos um convite para o pastor Cias, prontamente veio. Aí ele disse: rapaz, ele tem um poder. Ele disse: pois pronto, pode trazer. Se ele tiver dois, eu pego um, eu pego o outro. Nós vamos ter esse negócio. Glória a Deus, eu estou feliz o Senhor ter aceitado. Eu vi que o Senhor trouxe aí uma caravana. Glória a Deus. Que Deus abençoe vocês, viu? Segure o anjo aí, pessoal. Desse animal. Segure o anjo aí.
Yeah.